Bem-vindos, amantes da natureza e entusiastas da avifauna brasileira. Hoje, embarcaremos em uma jornada fascinante através dos sons encantadores dos 5 pássaros com cantos muito lindos e melodiosos do Brasil. Prepare-se para ser cativado pelos trinados suaves, assobios delicados e melodias celestiais dessas aves incríveis. Mas antes de mergulharmos nesse mundo sonoro, gostaria de pedir um pequeno favor: deixem seu like neste vídeo e inscrevam-se no canal para não perderem nenhum detalhe dessa incrível jornada. Cada like e inscrição nos ajuda a continuar trazendo conteúdos fascinantes sobre a natureza brasileira e a promover a conscientização sobre a importância da conservação desses habitats vitais. Agora, por que é tão importante acompanhar cada detalhe deste vídeo? Bem, os pássaros desempenham papéis essenciais nos ecossistemas, desde polinizadores até controladores de pragas e dispersores de sementes. Conhecer e apreciar os cantos dessas aves não apenas nos conecta mais profundamente com a natureza, mas também nos conscientiza sobre a importância de proteger seus habitats e garantir sua sobrevivência. Então, prepare-se para uma experiência sensorial única enquanto exploramos os cantos mais bonitos e cativantes dos pássaros brasileiros. Acompanhe cada detalhe deste vídeo e deixe-se envolver pela beleza e harmonia dos sons da natureza. Juntos, vamos celebrar a diversidade e a magia da avifauna brasileira. Os pássaros brasileiros são conhecidos por sua diversidade impressionante, não apenas em termos de cores e formas, mas também em relação aos seus belos cantos. Essas aves encantam os observadores de aves e os amantes da natureza com suas melodias distintas e cativantes, que ecoam pelas florestas, campos e áreas urbanas do Brasil. Então, sem mais delongas, vamos começar a falar um pouquinho sobre estes 5 pássaros com alguns dos cantos mais bonitos do país. Pássaro número 1. O sabiá do campo. O sabiá do campo é uma das aves mais fascinantes encontradas nas áreas abertas e campos do Brasil. Reconhecido por sua habilidade única de imitar uma variedade de sons, incluindo cantos de outras aves, este pássaro encanta os observadores de aves com sua versatilidade vocal. Seu próprio canto é uma sinfonia rica e variada, preenchendo as paisagens rurais com trinados claros e melodiosos que ecoam pelos campos e pastagens. Essa habilidade de imitação do sabiá do campo não apenas o torna uma presença encantadora nos campos brasileiros, mas também desempenha um papel importante em sua sobrevivência. Ao imitar os cantos de outras aves e até mesmo sons ambientais, o sabiá do campo pode confundir predadores e proteger seu território de intrusos. Sua capacidade de se camuflar acusticamente o torna um mestre da sobrevivência em habitats abertos. Além de sua destreza vocal, o sabiá do campo é também um belo pássaro, com plumagem que se funde harmoniosamente com os tons da paisagem rural. Sua presença é uma parte essencial do ecossistema, contribuindo para a biodiversidade e o equilíbrio dos campos brasileiros. Como um dos cantores mais distintos dessas áreas, o sabiá do campo adiciona uma dimensão sonora única à experiência sensorial desses ambientes naturais. Ao caminhar pelos campos do Brasil, é comum ouvir o canto melodioso e reconfortante do sabiá do campo ecoando pela paisagem. Seus trinados claros e variados são uma lembrança constante da riqueza da vida selvagem brasileira e da importância de preservar esses habitats naturais para as futuras gerações de aves e outros animais. O sabiá do campo é verdadeiramente um tesouro da natureza, que merece nossa admiração e proteção. Pássaro número 2. O tico-tico-rei. O tico-tico-rei é uma pequena ave com um talento vocal notável. Apesar de seu tamanho diminuto, sua voz ressoa distinta e alegremente pelos ambientes em que habita. Seu canto é caracterizado por uma série de trinados rápidos e melodiosos, que adicionam uma nota musical encantadora aos sons da natureza. Encontrado em uma variedade de habitats, que vão desde florestas até áreas urbanas, o tico-tico-rei é uma presença comum e bem-vinda em muitas regiões do Brasil. Seu canto animado e enérgico é uma parte integrante da paisagem sonora desses ambientes, elevando o espírito e enchendo o ar com uma sensação de alegria. Apesar de sua aparência discreta, o tico-tico-rei é uma das aves mais vocais e expressivas do Brasil. Seus trinados rápidos e alegres muitas vezes são acompanhados por movimentos ágeis e animados, tornando uma visão encantadora de se observar enquanto se move pela folhagem das árvores ou pelos gramados verdejantes. Além de seu papel na orquestra natural, o tico-tico-rei desempenha um papel ecológico importante como polinizador e dispersor de sementes. Sua presença beneficia a biodiversidade local e ajuda a manter o equilíbrio dos ecossistemas em que vive, destacando ainda mais sua importância para os ambientes naturais do Brasil. Em resumo, o tico-tico-rei é uma pequena ave com um grande impacto, trazendo alegria e vitalidade para as paisagens onde é encontrado.
Seu canto melodioso e presença encantadora são tesouros da natureza que merecem nossa admiração e proteção. Pássaro número 3. O canário da terra. O canário da terra verdadeiro é uma das aves mais reconhecíveis e queridas do Brasil. Além de sua plumagem vibrante, que varia do amarelo ao marrom, ele é admirado por seu canto claro e melodioso. Suas notas suaves e fluidas ecoam através dos campos abertos e áreas agrícolas do país, enchendo o ambiente com uma atmosfera tranquila e serena. Encontrado em uma variedade de habitats, desde pastagens até jardins urbanos, o canário da terra verdadeiro é uma presença comum e bem-vinda em muitas regiões do Brasil. Seu canto melodioso é frequentemente ouvido ao amanhecer e ao entardecer, marcando os ritmos naturais do dia e trazendo um toque de serenidade para o ambiente. O canto do canário da terra verdadeiro não apenas encanta os ouvintes, mas também desempenha um papel importante na comunicação entre os membros da espécie. Através de seu canto, os canários podem estabelecer territórios, atrair parceiros e alertar uns aos outros sobre a presença de predadores, contribuindo para a coesão social e a sobrevivência da espécie. Além de seu valor estético e comunicativo, o canário da terra verdadeiro também desempenha um papel ecológico importante como dispersor de sementes e controlador de pragas. Sua presença beneficia a biodiversidade local e ajuda a manter o equilíbrio dos ecossistemas onde habita, destacando ainda mais sua importância para os ambientes naturais do Brasil. Em resumo, o canário da terra verdadeiro é uma das aves mais emblemáticas do Brasil, conhecido não apenas por sua beleza visual, mas também por seu canto claro e melodioso. Sua presença nos campos abertos e áreas agrícolas do país adiciona uma dimensão de tranquilidade e serenidade à paisagem, enquanto sua importância ecológica contribui para a saúde e a diversidade dos ecossistemas brasileiros. Pássaro número 4. O azulão. O azulão é uma das aves mais deslumbrantes e sonoramente talentosas encontradas no Brasil. Com sua plumagem azul brilhante, ele se destaca em meio ao verde exuberante das florestas e matagais onde habita. Além de sua beleza visual, o azulão é conhecido por seu canto doce e melodioso, que ressoa através da vegetação densa, enchendo o ar com uma melodia encantadora. Seu canto consiste em uma série de notas claras e suaves, que se harmonizam em uma canção envolvente e cativante. Ao escutar o canto do azulão, é como se as próprias árvores e arbustos se unissem em uma sinfonia natural, criando uma atmosfera de paz e serenidade nas florestas do Brasil. O azulão não apenas encanta os ouvintes com seu canto melodioso, mas também desempenha um papel importante na ecologia desses ambientes. Como dispersor de sementes, ele contribui para a regeneração das florestas ao transportar sementes através de suas fezes, promovendo. Pássaro número 5. O corrupião. O corrupião é uma das aves mais distintas e encantadoras encontradas nas florestas e áreas arborizadas do Brasil. Com sua plumagem vibrante de laranja e preto, ele se destaca entre o verde exuberante da vegetação tropical. Além de sua beleza visual, o corrupião é conhecido por seu canto distinto e agradável, que ecoa através das copas das árvores, enchendo o ambiente com uma sinfonia de sons harmoniosos. Seu canto é uma mistura encantadora de assobios e trinados, que se combinam para criar uma melodia envolvente e cativante. Ao ouvir o canto do corrupião, é como se as próprias árvores ganhassem vida, respondendo à sua melodia com uma dança suave ao ritmo da natureza. O corrupião não apenas encanta os observadores de aves com seu canto melodioso, mas também desempenha um papel importante na ecologia das florestas tropicais. Como dispersor de sementes, ele contribui para a regeneração da vegetação ao transportar sementes através das áreas arborizadas, promovendo a biodiversidade e o equilíbrio dos ecossistemas onde habita. Além disso, a presença do corrupião nas florestas brasileiras é um símbolo da riqueza e da diversidade da vida selvagem do país. Sua beleza visual e seu canto encantador são tesouros da natureza que merecem ser protegidos e preservados para as futuras gerações. Em resumo, o corrupião é uma das joias da avifauna brasileira, combinando uma plumagem deslumbrante com um canto distinto e agradável. Sua presença nas florestas e áreas arborizadas do Brasil adiciona uma dimensão de beleza e harmonia à paisagem natural, destacando a importância de conservar e proteger esses habitats para a vida selvagem e para o bem-estar humano. No capítulo final deste vídeo sobre os 5 pássaros brasileiros com cantos lindos, é hora de refletir sobre a beleza e a importância dessas incríveis aves. Ao longo desta jornada, pudemos apreciar a diversidade e a riqueza dos cantos que ecoam pelas paisagens do Brasil, desde os trinados suaves do sabiá do campo até os assobios vibrantes do canário da terra verdadeiro. Ao nos maravilharmos com os cantos desses pássaros talentosos, também nos lembramos da importância de proteger seus habitats naturais e garantir sua sobrevivência.
Cada nota melodiosa que ressoa pelas florestas e campos do Brasil é um lembrete da conexão íntima entre os seres humanos e a vida selvagem, e da responsabilidade que temos de preservar e conservar esses preciosos tesouros da natureza. Que este vídeo tenha inspirado você a apreciar e proteger a avifauna brasileira, e que sua mensagem de respeito e admiração pela vida selvagem ecoe além das telas, incentivando ações concretas para a conservação desses habitats vitais. Juntos, podemos garantir um futuro onde os cantos dos pássaros mais bonitos do Brasil continuem a encantar e inspirar as gerações futuras. Não se esqueça de deixar seu like se você gostou deste vídeo e ativar as notificações para receber alertas sobre nossos próximos conteúdos sobre a vida selvagem brasileira. Compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares para ajudar a espalhar conhecimento e paixão por essas criaturas fascinantes. Juntos, podemos criar uma comunidade dedicada à conservação e apreciação da natureza. Obrigado por fazer parte desta jornada conosco.